Vai, vai lá, caverna. Lá. Vai, vai. Só faz. Vai, vai. Manda. Se eu lembrar, foi. Todos meio, velho. Nada, nada, caverna. Ai. Liga, liga. Ó, oh, tá com. Ele me bateu andando! Que jogo é esse? Tapete. Ah, como é que não mata? 98, 98. Mano, eu vou precisar desligar a câmera meia hora aí, rapaziada. Meia hora fumando, mano.